Mais de 72% dos brasileiros não gostam do seu trabalho. Você está dando o seu melhor, fica até tarde na empresa trabalhando, mas o seu chefe não reconhece o seu valor? Eu tenho uma solução para você. Que tal trabalhar para você mesmo? Receber uma grana que reflete o seu esforço? Então corre aqui no primeiro link da descrição e dê o primeiro passo. Você só tem um jeito, não existe dois jeitos, nem três jeitos, só tem um jeito de ser bem sucedido em vendas. Se você administrar frustrações. Não existe como ser minimamente bem sucedido em vendas se você não souber administrar frustrações. E eu fui muito bem sucedido em vendas. Eu, como profissional de vendas, em 4 anos, eu saí de vendedor, supervisor, gerente júnior, gerente master, fui diretor, diretor regional e, por fim, fundei a minha própria empresa atuando em vendas. Ou seja, eu vendi para cliente, eu formei pessoas, eu liderei líderes, ou seja, toda a escala das vendas. E essa escola das vendas, ela é basicamente uma escola de frustração. Por quê? Porque, principalmente do jeito que eu vendia no orelhão, no telefone público, da época que não era nem cartão, era ficha telefônica, tipo uma moeda. Era, eu andava com talvez um quilo e meio de moedas no bolso para telefonar. Não existia celular quando eu comecei a trabalhar. Quanto tempo que a ficha durava? Tipo, no 3 minutos. Ela tinha 3 para vender. Eu botava mais ficha. E o contato não era para vender, era para marcar uma visita. Então, eu já começava acordando 5 da manhã para chegar às 8, pegando o ônibus cheio, chegando lá, indo para o telefone público, era na rua. Telefone na rua no Rio de Janeiro, 40 graus no verão, para pensar. E eu de gravata, 40 graus no verão, no telefone público, falando com as pessoas, marcando uma visita para falar com as pessoas. E aí marcava uma visita, às vezes, na Barra da Tijuca. Eu estava no centro do Rio, na Barra da Tijuca, em Campo Grande, em Nova Iguaçu. Era só para ir para a visita, era mais 2 horas de ônibus. E às vezes chegava lá, na visita, o cara marcou comigo. Eu tocava na casa dele ou no escritório dele. Já aconteceu muitas vezes. Na casa dele eu tocava e o cara não atendia. E eu via pessoas falando dentro da casa. Eu sabia que tinha gente dentro da casa. E o cara simplesmente não atendia. Tomava uma torta na cara, um bolo, voltava para mais 2 horas lá para o centro do Rio e, às vezes, no caminho da casa até o ponto de ônibus andava uns 15 minutos, aí chovia, eu ficava todo molhado, entrava num ônibus todo molhado para voltar lá para minha base e continuar trabalhando. Então, imagina a quantidade de frustração todos os dias que eu tinha que lidar. A escola de vendas te ensina a lidar com frustração. Como é que a gente lida com frustração? Existe uma estatística de conversão. A estatística de conversão não tem jeito. Eu vou ligar para 30 pessoas, eu vou marcar 5 visitas e vou fazer 2 vendas. São 28 nãos para 2 sims. Se eu faço isso 1 dia, 2 dias, 3 dias, 4 dias, 1 ano, 2 anos, 3... fazer uma vez, 2 vezes é uma coisa. Fazer todo santo dia a mesma coisa. Então, a gente aprende a superar rápido uma frustração. É tipo o coveiro, Thiago. O coveiro, no cemitério, vê lá uma família enterrando uma criança. Você imagina que ia perder um filho, uma criança. Família toda chorando, mãe se jogando no chão, pai chorando, desesperado, irmão chorando. Aquela cena triste, enterrando uma criancinha. Todo mundo chorando. O coveiro chora? Sabe por quê? O coveiro não chora? Ele não chora porque aquilo é uma morte a mais na vida dele. Ele enterra 40 por dia. Ele vê essa cena. As primeiras cenas que ele viu, ele chorou. Na 10ª, ele já ficou só emocionado. Na 30ª, ele já não sentiu nada. 1 ano sendo coveiro, ele já não está mais sensível àquela situação. Um médico legista que faz dessecação de cadáver,
Ele não fica mais sensibilizado porque tá cortando a garganta do cadáver que tá ali. Aquilo ali é a realidade dele. Um vendedor, ele lida com a expectativa barra frustração o tempo inteiro. Ele pensa, eu vou fechar. Ele tá pressionado, ele tem meta para bater. Ele precisa da grana, da comissão para poder pagar uma conta. Então ele tá acostumado com essa pressão. E tá acostumado com não. Quando esse cara vira gerente de vendas, ele treina pessoas. Ele cria expectativa com pessoas. Esse cara é bom, esse cara vai arrebentar. Daqui a pouco esse cara vai lá e desiste. Quando ele é um diretor de vendas, ele conta, ele tem um time. Eu tenho 10 gerentes. Esses caras são leais a mim, são fiéis a mim. Quantas vezes você acha que eu fui traído? Quantas vezes você acha que um cara assumiu compromisso comigo e foi pra concorrência trabalhar? Quantas vezes você viu pessoas que disseram, tô com você, cara, e no dia seguinte não tava mais? Se alguém que trabalha com vendas sofrer pelo não, ele se mata. Se um médico sofrer porque a mão dele tá suja de sangue, ele não dorme. Se o coveiro sofrer porque ele tá enterrando pessoas, ele não dorme também. Então, na jornada de vendas e de empreendedorismo, de construir um negócio, você não vira um robô. Mas a tua frustração não pode durar mais que 5 segundos. Tem que ser assim. Não pode durar 5 segundos. A abstração da frustração tem que ser algo... Eu vou dar um exemplo para você. Quantas vezes você acha que eu já fui numa audiência trabalhista? Nunca. Nossa. Na minha vida eu fui numa audiência trabalhista. Na minha vida inteira. Porque eu não gasto tempo com essa treta. Botou no advogado, tocou. Quantas vezes? Já pensou se eu for parar de dormir por causa de hater? Ou por causa de pessoas que me traem? Ou pessoas que mentiram? Ou pessoas que me criaram expectativa e eu me frustrei? Não posso, cara. Senão, melhor parar. Melhor parar. Porque a vida do vendedor e a vida do empresário, ela vai ser cheia disso. Então, talvez por isso, eu me treinei a ser coveiro. Eu me treinei a pegar uma frustração que eu tenha e já depositar no passado, num lugar onde eu não tenho acesso, onde já não me afeta. E olho para frente. Porque senão, vai ser terrível. Eu trabalho com muitas pessoas e acredito nas pessoas, deposito confiança nelas, porque tem esse detalhe. O cara que não supera frustração, ele vai ter dificuldade de confiar de novo. Aí o ciclo é pior ainda. Então, eu confio, mergulho de cabeça, acredito e confio. Se a pessoa me trair, eu pego ela e troco de prateleira, boto ela numa outra prateleira e já não me importo mais e vou pra frente e vou acreditar no próximo. Porque isso me protege. Se não, dói demais. A dor é muito grande. Talvez por isso eu não me lembre aí de alguma dor que eu esteja sentindo. Muito bom. Nessa linha que eu falei, é que tipo, eu realmente, se alguém me decepcionar, eu não fico frustrado, eu fico decepcionado. Acho que não, a frustração é muito forte. Por isso eu falei, acho que poucas pessoas têm o poder de me frustrar mesmo. Muitas pessoas têm o poder de me decepcionar, frustrar são poucas. Eu vi uma frase de um cara, o nome dele é Sérgio Franco, um amigo querido de muitos anos. A frase que ele falou, muito boa, assim, eu tenho ela pra mim. A frase é a seguinte, ó. Abre aspas. Prefiro morrer traído a viver desconfiado. Fecha aspas. Sérgio Franco. É, isso é verdade.